Tem várias formas de se trabalhar no mercado, né? Tem caras que trabalham mais com a leitura de jogo, tem caras que trabalham mais com a leitura do mercado, das odds, e já tem outros caras que veem estatísticas e vão operar. Você é o cara que faz mais a leitura de jogo, a leitura de mercado, ou se Perfeito. apoia também em estatística? Leitura de mercado. Até no começo eu achava que não seria assim, mas hoje eu vejo que o meu negócio é leitura de mercado, porque eu tento pegar a máxima oscilação possível no menor tempo possível. Então é mercado. Claro, eu preciso estar com o jogo aberto porque eu tenho que minimizar meu risco, né? Eu sempre trabalho depois de um gol, depois de um evento relevante, seja um gol, um cartão vermelho, enfim. Mas saiu o gol, eu tenho que. O mercado fecha, assim que o mercado voltar, eu já tenho que entrar o mais rápido possível. E aí, claro, lendo o mercado, tendo também uma ideia de precificação, isso até me ajudou bastante, a base que eu tinha lá do Danilo também, tendo uma ideia de onde esse mercado vai se estabilizar, para eu conseguir entrar um pouquinho acima em back ou um pouquinho abaixo em lay, e fechar ali quando ele se estabiliza. Mas tudo muito rápido, então é a leitura do mercado, se eu vejo que o mercado não está bom para fazer a minha entrada, o meu ajuste ali, eu já não faço. E o jogo. O que eu tenho de ler do jogo é o que está acontecendo, mas não preciso fazer leitura tática do jogo. Ah, meus laterais estão avançando um pouquinho mais. Não, para mim não. É simplesmente o time deu a saída e já está. O time que deu a saída já está querendo empatar ou não. Enfim, é isso. Mas é uma leitura de jogo básica. O trabalho mesmo é no mercado. Você considera, assim, conhecendo várias formas de se trabalhar, você pode trabalhar esperando o gol sair, a favor de um gol, contra, a favor do tempo, esse tipo de coisa. A forma de você trabalhar é fácil? Você considera fácil ou é complicada? Extremamente fácil, cara. Na verdade, o difícil foi desenvolver. Sim. Depois que eu consegui desenvolver, validar, pô, já são anos, né, nessa. Fazendo a mesma coisa. Eu faço exatamente a mesma coisa, o que mudou foi só a stake. Pouquinho. Eu normalmente cresço ela 10% ao mês, então bem gradativo, para não sentir o baque também. Mas eu acho extremamente simples. Tanto é que eu tive alguns alunos de algumas mentorias que eu já fiz que não é que não conheciam o trade, que não conheciam o futebol, né? Então. Coisas básicas, fui ensinando algumas coisas, as pessoas não sabiam como funcionava o VAR, o que era o VAR, né? E, claro, quando chegou o VAR mudou um pouquinho, então algumas coisas a gente teve que se adaptar. Sim. Mas é tão básico, a forma que eu trabalho é tão simples, objetiva, que as pessoas que não conhecem futebol, se elas conseguirem entender o básico, ela vai aplicar e ela pode ser lucrativa. Fazendo uma adaptação ou outra, claro, mas ela consegue. Muito bom, cara. Tem pessoas que gostam de trabalhar esperando gol, né? Eu acho que é muito mais emocionante você ver um time melhor ali, aí pegar um back e sair o gol, você encerrar. A sua forma de trabalho acaba não tendo tanta empolgação nesse sentido, porque você talvez seja na hora que sai o gol. Aí você vê, não, aqui surgiu a oportunidade. Como é que é esse lado? Exato. Exato, não tenho a opção de. Muitas vezes eu nem vejo o gol, né? Eu vejo que saiu o gol. Saiu o gol. Eu vou tão focado no mercado que eu paro de olhar a stream. Como foi o gol? Quem fez o gol? Muitas vezes eu nem vejo. Mas eu não tenho essa emoção de estar buscando gol. Claro, quanto mais gols, para mim é muito melhor. Eu prefiro jogos over. Não porque eu preciso do gol, mas porque eu vou ter mais oportunidade. Sim. Né? Então, para mim, isso é importante. Quanto mais gols, ótimo. Trabalhei bastante em Série B da Itália, saía muito gol. Enfim, parei de trabalhar um pouco a La Liguinha, né? A La Liga 2, que eu gostava de trabalhar antes. Porque o volume de gols é um pouquinho menor e tem menos oportunidade por isso. Mas não que eu busque necessariamente o gol. Às vezes a gente fica muito ocioso. Às vezes eu estou com seis jogos abertos e acabo o primeiro tempo 6-0-0. Pô, não fiz É nada. chato, É né? chato. E, pô, você está ali, dá sono até, né? Mas prefiro que saia uma porrada de gols. E é engraçado, às vezes está 6-0-0 e aí começa o segundo tempo, sai três gols ao mesmo tempo. E às vezes. E como é que você se comporta em Então, relação a isso? isso foi coisa, algo que eu fui evoluindo também. No começo eu queria pegar os três, né? E às vezes hoje é melhor eu focar em um, talvez dois. Se sai exatamente ao mesmo tempo, o que acontece? Às vezes, dois gols ao mesmo tempo, super normal. E eu prefiro agora focar em um, mesmo que o outro gol talvez fosse me pagar mais, mas o primeiro que eu abri ali, o primeiro que eu abri o mercado, vou tentar entrar e sair nele, para depois olhar o segundo. Então eu Não tento dá focar. tempo de você olhar os dois e comparar qual seria melhor? Ou não tem Não, como fazer isso? comparar não. O que dá é eu tentar entrar nos dois. E aí, um que eu consegui entrar, o outro não, então esse daqui eu já descarto e foco no, na saída desse que eu entrei. Mas eu não consigo, pô, se eu pegar um gol no jogo da Inter, vai ser melhor do que eu pegar o gol no jogo do Barcelona. Não. Então, depois que um entrou e o outro não, aí sim. E o que eu consigo filtrar, por exemplo, o jogo já está 2-0, 3-0, vai diminuir a minha margem de lucro depois. Então, se um jogo já está 2-0, eu. Não na hora do gol. Eu já descarto ele e prefiro pegar um jogo empatado.
Porque aí eu sei que minha margem vai ser um pouquinho maior. Aí eu vou filtrando um pouquinho os jogos. Isso, claro, num dia que tem muitos jogos acontecendo ao mesmo tempo. Muito bom, cara. Eu já entrevistei 60 pessoas aqui no Podbet e a sua estratégia é diferente. É diferente. E chama a atenção também, legal. Né? Dá vontade de tentar fazer isso dentro do mercado também. Vamos conversar e eu te dou uns toques. Mas você tem outra metodologia também que você faz, que você aplica no trade ou então, até nas apostas? Tenho o método de bônus, que é super tradicional. Muita gente já utilizou, até acho que principalmente no começo da trajetória de cada um. Ganhar um pouquinho de bônus aqui, e, enfim, para ir crescendo a banca, para ir aprendendo. E eu fiz isso um pouquinho lá no começo, depois completamente descartei. E depois começou a surgir tanta casa oferecendo bônus. Eu falei, pô, por que não tentar Sim. aproveitar essa situação? Então, o que eu pensei em fazer? Cara, coisinha básica que com certeza tem muita gente no YouTube ensinando a fazer. Pega o bônus, trabalhar junto com o bônus e com a Betfair. Certo. Ah, mas não pode fazer arbitragem. Não é exatamente uma arbitragem, né? Mesmo porque você está na exchange e numa casa. Não seriam duas casas, enfim. Mas seria basicamente você pegar o bônus, uma casa que oferece R$300 de bônus, exemplo. Você depositou, que oferece 100 reais, é 100%, né? Até os R$300. Sim. Então você depositou 300, você já está com 600, mas naturalmente você não pode sacar 600, porque tem que cumprir o rollover. Tem que cumprir o rollover, senão você descobriu a máquina de dinheiro. Né? E aí, como cumprir esse rollover? Faz um back, provavelmente, ali, possivelmente, ali na casa, faz o seu lay na Betfair, beleza. Com a ideia sempre, pelo menos a minha ideia, de levar para a Betfair, que já fica mais tranquilo, perco o dinheiro na casa, vou perder um percentual nessa transferência, digamos assim, mas Sim, vou perder... Do um juice, né? Mas o que eu vou perder é do bônus. Então, se eu, dos 600 que eu tenho na casa, eu transferi 500 para a Betfair, tá lindo, porque eu depositei 300 na casa, né? Então, desses 300, me viraram 200 de lucro líquido. E eu comecei a fazer isso em algumas casas, começou a dar certo. Para as casas, eu sou até um bom cliente, que eu só perco lá, né? Então, eles gostam de mim. Depois de um mês, dois meses, chegam em mim, quer voltar? Volto, sem problema nenhum. Oferecem um novo bônus, eu tento aproveitar. E faço, cara, faço isso trabalhando completamente assim, dentro das regras, né? Trabalhando, apostando entre aspas, né? Nas casas de apostas e aproveitando, tentando levar esse bônus, além do meu depósito, para a Betfair. Você analisa os jogos, você pega opções melhores para a Betfair ou você faz aleatório, assim, vou aqui apostar de um lado e aqui do outro, você vê o valor... Não, aí você... Para o bônus, né? Não, aí eu analiso. Pego um software mesmo que escaneia, né, as odds, e aí também já é um investimento que eu faço, para ele poder me indicar quais jogos teriam a melhor relação possível, qual jogo que vai ter o menor juice que eu vou perder o menor percentual para fazer essa transferência. Dá para sempre ganhar fazendo isso ou vai ter situação que você vai perder? Dá para ter uma média de quanto você ganha, geralmente? Você perde um percentual do seu bônus. Sim. Você não perde o seu dinheiro principal. Né? Então, de qualquer forma, você recupera o investimento. Exatamente. E eu sempre... Tem muitas casas que dão free bet, por exemplo. Aí, o que eu faço? Qual a minha estratégia? Se eu pego uma free bet de R$100, eu não pego essa... Muita gente faz, vou fazer uma múltipla e colocar free bet. Já fiz isso também, tentar acertar uma odd 7, uma odd 8, enfim, ou muito mais. O que eu pego com a FreeBet? Eu sempre transformo essa FreeBet de R$100 numa odd 1.7 de certeza absoluta. Eu prefiro. Então, se eu tenho R$100 de FreeBet, em vez de tentar transformar em 500, eu prefiro transformar com certeza absoluta em 70. Porque aí todas as FreeBets que eu ganhar, eu vou pegar pelo menos 70% dela. E justamente fazendo essa transferência. Muda um pouco o cálculo, né? A forma como você calcula muda, mas tem calculadoras também disponíveis aí. E faço a mesma coisa. Back na casa, o lay na Betfair e qualquer resultado, aquele valor que eu tinha de free bet, eu tenho 70% dele como lucro. Que massa, cara. Então, muito bom. Então, quando você pega um bônus de R$300 até 300, ele vai para 600, né? 100% isso. Até 300, 600. Quanto você coloca na Betfair para poder transformar isso em dinheiro real? Vai da odd. Uso a calculadora para isso. Mas quanto maior a odd, naturalmente, maior a chance de ganhar na casa, de perder na casa, perdão, e ganhar na Betfair. Só que aí maior vai ser o meu investimento na Betfair também, porque eu vou ter que pegar um lay numa odd um pouco mais alta. Então, se eu pego um lay a 4, eu já vou precisar colocar um pouquinho mais de dinheiro. Se eu pegasse um lay a 2, eu coloquei 300 na casa, coloco 300 na Betfair, só que a chance também fica equivalente. E como eu quero sempre ganhar na Betfair, aí eu pego odds um pouquinho mais altas, mas também preciso colocar mais dinheiro na Betfair. Excelente.